Mas agora não vai ser mais, vai ser combinado. Tá filmando? Ah, tá no seu canal, não tá no meu. Não, eu apaguei tudo os vídeos da crise. Isso ainda tem que salvar? Tá filmando? Não. Tá filmando. E aí, galera, beleza? Aí. Tô branco, né, Deco? É que eu gravo, tô louco? Não. Eu vou falar. Beleza. Vou falar, calma. Primeiro. E aí, galera? Primeiro. Tá gravando já? Tá. Primeiro eu vou fazer o roteiro. A gente tá no aniversário de surpresa do Leandro. E o Leandro tá vindo com a Sara. E filma a galera aí, bonito. E quem tá filmando pra mim é o Rodrigo Tensai. Um creeper aqui, ó. Quase explodindo. Cadê? Deixa eu ver. Vai, então. É, vocês vão ver a festa surpresa do Leandro daqui a pouco, tá? Gente, obrigado por assistir. Um beijo. Filma eles agora. Aí agora chegou o super convidado Rafael Code. Olha o YouTube imóvel. Olá. Cadê o Thiago? E aí? Thiago não falou de mim. Ué. Opa, e aí, beleza? Você tá estiloso, velho. Quem vê você com aquelas roupas de qualquer jeito lá, vai. Mas não encontrou, não encontrou. Como faz o pô? Como faz zoom? Olha que louco! Nossa! Chega lá perto. Precisa fazer zoom, gente. Assim? Acho que eu tenho que falar. Ô, Leandro, volta que a câmera não deu certo. Volta. Vai fazer uma coisa de surpresa aí. Faz uma cara. Calma aí, deixa eu fazer jogo de câmera, vai. Entra a surpresa. Você não vai falar nada, você vê todo mundo no cumprimento. Vamos embora. Não, Não dá. Agora quando eu só vou tomar café, eu vou embora. Beleza. Não, eu tinha visto o carro do voo lá embaixo. Mas não é certo que tem mais 3 mil no mundo. Mas eu pensei, nossa, se tiver com o voo, tá aquele carro só... Sai, olha. Vamos comer, mano. Deixa eu voltar, viu? Pode comer. Você vai pagar. Senta ali. Senta ali, é isso aí, né? E o bolo? Ah, tô mais calmo agora. Sério? O cara vai sentar ali? Você é social, hein, cara? Você vai? É a mãe do Leandro. É a irmã do Leandro. Essa daqui vai ser novidade. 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 Aí, fala aí. Anuncia a novidade. Novidade, meu filho. Demorou. Fala aí, pô. A mãe do Leandro. Mãe do Leandro. Clica no Leandro pra se inscrever no... Papo Show. Só propaganda. Clique na carne. Ela fugiu, você já. Faz aí. Faz a propaganda aí. Propaganda aqui. Clica aqui, ó. Deploy the camera. O que tem aí? Ah, é, né? Como tá editado ainda. O que vai aparecer aí? Aqui? Vai aparecer a cara dele explodindo. Quem vai fazer isso? Ele não vai. Não, vou ter que mandar o vídeo. Você faz. Tá da hora a explosão ainda. Tá vendo essa linguiça aqui? Vai sumir. Se vocês clicarem nesse link aqui, vai aparecer um vídeo muito foda sobre a linguiça. O que você vai comer aí, Hiro? Arroz. Tem japonês a comida, hein?
Tem que cuidar da carne bem, senão não rola, não. Boa tarde, galera. Sou vegetariano. Sou o quê? Vegetariano? Vem aí, ó. Curtiu? Você é vegetariano? Uhum. Tem carne aqui, ó. Não, esse aí é pro Leandro. É pro Leandro. Cadê o beijinho? É igualzinho. Filmar o Tolode que dá audiência. Eu vou pegar. Vé, tem um bagulho no seu dente aqui, ó. Onde? Cai, vira, dá pra virar? Nossa, você vai ajustar no vídeo, velho. Acho que saiu na hora que você mexeu. Ainda bem. E não, em night shot. Nossa, que porra, velho. Parece que tá ligado. É, quarentena? Quarentena é quarentena. Não, fica da hora o olho, velho. Olha assim, olha aí. Oi. Ó, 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 o Kun Space, velho. Tá igual o Kun Space. Rafael, explica aí esse apelido que você recebeu aí nos comentários da Pode? Não, velho. Ah, foi? Gordinho gostoso. Olha o gordinho gostoso aqui, gente, ó. Gordinho gostoso. Ele tem recusado arduamente os convites da G Magazine. Se fosse aqui, mulher, né? G Magazine. Homem, mano. GG Magazine, né? Gordinho gostoso. Oi? Pô, nós fizemos, velho. 100% do mar, mano. Olha o zoom, mano. Até 5 da minha luz. As 5 estrelas. Nossa, coitadinha. É, é de baixo. Você joga mais. Cool. Eu também faço isso direto. Opa, amigo, meu Deus. Foco. Não. Não, tipo, às vezes ele sai do foco no Night Vision. É, é isso. Ei! Surpresa! Olha a boca do Hiro aberta ali. Ué, era 23, velho? Por essa não esperava. Sério? 23? Eu estou em 24, eu tô sem graça. Aê! Ê, Hiro! Ninguém vai dar parabéns? Parabéns pra você. Se inscreva no meu canal. Papo escroto. É hora. Viado. O Leandro vai. Não. Hã? Corta, mano. Sem um papo escroto. É um papo escroto. Eu quero cereja, velho. Guarda isso, é leve. Eu quero a cereja. Ah, não, eu quero o Leandro. Eu quero a cereja. Oi! Eu quero o Leandro. Tolo, você vai cair aí. Deixa ele fazer essa. Você quer cair? Tô pagando. Você quer? Papo escroto. Que tijão no papo escroto. Papo escroto. Olha o Night Visa! Olha o Night Visa! O aniversário do Night Visa! Finge que apagaram a luz, né? É o primeiro aniversário do Night Visa! Eu nem pedi, é assim, na frente da câmera! De novo! Cara, que legal! Com o Night Visa! Mas aí, você vai? Posso ir em casa também? De novo! Nossa, tempo de vida! Como é assim? Tem que mexer com o vídeo, para. Olha, série de HD. After Effects, para. Ô Leandro, manda as velas pros seus inscritos, faz sorteio. Beleza. Sério? Sério? Ó, primeiro pedaço pra Sara. Dá um beijinho agora, meu beijo. Dá um beijinho, beijinho. Ó, beijinho. Beijinho. Beija. Beija. Mas antes. Mas antes, tem que se inscrever no meu canal. Começou a zoeira, velho. Não vou brincar, não. Tá gravando? O aniversariante nem ficou no vídeo, quase. Nossa, caramba, sabe qual é mais um ano aqui. Se inscreve. Deixa eu zoar também. Zoa aí. Zoa então, vai. Tô estudando isso. Agora, pra lá, pra eu zoar, eu não sei, velho. Tutorial como zoar. Pera aí. Ah. Usou aí. Engraçado.
Mas só se inscrever aonde? Nossa! Ai, que mancada! É, Tá forçado. Vai. Parabéns, meu filho. É um presente. Tem que falar mais alto também, vocês. Você tem um presente de todos os amigos. É minha The Disney, velho. Agora sim, agora eu gostei. Daí, tipo, na hora que você abrir, você faz como aquele moleque que ganhou um Wii, tá ligado? Daí você lê o que você achou mais. Lê em voz alta daí. Lê o último aqui, ó. Lê de trás aqui. Vai, é, lê esse. Lê esse, vai. Lê esse, dá certo. Vai, lê esse. Vai, vai, ó. Silêncio. Vamos parar, não. Lê o que tá escrito. Lê, lê, lê. Calma. Lê, você não vai me escrever o quê? Isso é. É pra ler mesmo, tô com vergonha. Não é pra ler. É assim, vai. Lê. Lê, bobão, nem desconfiou, bata. Gostou, acho, espero que sim. Well, sua mãe ia te dar uma câmera e você ia ganhar mais presentes, mas pensei, se cada um desse um pouquinho, você perceberia que não está sozinho. Que todos te desejam tudo de bom, sucesso e felicidade. Nossa, que você escreveu isso? Que mata, sabe? Tá louco. Ô, Sara, você tá vendo papo escroto? Tá assistindo? Pode continuar? Agora vai, continua. Espero que tenha gostado e não se importe. Desculpa por não ter dado nada no dia. Parabéns de novo pelos 23 anos e vai com tudo que você tem muita coisa. Aprende a ler você também. E eu cheguei em casa e falei, tá, um pudim.com. É uma foto de um pudim, velho. Só, velho. Mas a carteira do Toload. Ele é rico. Oh meu Deus, dava pra comprar 10 Mac. Nas notas aqui em japonês aqui. Curiosidade sobre o Japão, vai. Aqui. Tá escrito, inscreva-se no Papo Escroto. É Yakuei, tá ligado? Quero te parar. É Yakuei, não. Isso daí é da. Ó, eu vou explicar, mas não põe no YouTube não, que senão os caras vão me matar. Não, não, não. Pode aí já. Não, tem configura tudo, vou te contar. Também é sempre errado. Vai, já fica. Depois vamos dar uma. Aí, ó, ficou comprando uma dessa. Nada a ver com uma família. Tem que colocar um horário. Filma, daí você tira a foto. Ó, não deu. Oi? Nós vamos tramar agora, tá vendo? Meu Deus, que gente, esse negócio aí. Explica pra nós. Parece que a gente vai catar ovo no. Né? Nós vamos tramar agora, não vai? Agora nós vamos voar ovo. Até se buscar. Tem muito ovo aqui. Esse negócio de deixar no bolso, amigo meu, a menina sabia que tava no bolso. Não, vamos fazer aquela brincadeira. Mercado cada, cada um fala uma palavra e vai formar uma frase. Ah, meu Deus. Vai, eu começo. O Leandro. Já. O que é pra falar? Comeu? Ovo. HD. Olha essa branca, olha essa branca. Coé, coé, coé. Coé, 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 coé. Nossa, com a luz fica bem melhor a imagem. Com a luz fica bem melhor. Oi, Yudi. Oi, Yudi. Tô aqui. Os caras tá difícil. Não, vai. Vai, chamada. A Sara é a última, né? Da Sara é a última? Da Sara é a última. D.
Agora, hein? Chega, hein? Vambora, gente. Aê! Aê! Qual que tá azul nesse gol? Ah, tem um ovo aqui. Dá o último recado aí pro seu... pro seu público. Do seu aniversário. Não, amanhã não, lava hoje mesmo. Ah, é hoje não. Que foda, cara. Amanhã você lava. Vai deixar onde isso aqui? Lá fora. Feita de cueca já, sim. Você vai dormir fora, você vai não entendeu. Você o pior é que o ovo tá lá de você. Abaixa a cabeça. Oh, ficou bonitinho, velho. Abaixa a cabeça. Aí, ó. Olha o axo natural, se liga. Você fica do lado dele boiando aí, velho. Tá com ovo na mão, velho. Falou, feliz aniversário. Que tal, hein, quem vendo? Feliz aniversário. Valeu, obrigado. Leandro. Motherfucker. Hein, Leandro, que tal jogar em quem inventou a ideia do... Quem inventou? Filha do... Olha, por que você fecha o olho? Não tem nada, velho. Do quê? Pronto, acabou, acabou, gente. Tá com medo do flash. Agradece a todo mundo agora, vai. Ai, que pode, se inscreve no canal. Ai, que pode, muito obrigado. Nossa, muito obrigado. Nossa, tá pedindo. E o papo escroto? Cadê? Se inscreve lá, papo escroto, mais. Aí, o gordinho, gostoso. Gordinho gostoso. Chama de corpo inteiro, hein? Aquele menino que é meu corpo inteiro. Gordinho gostoso. Como que é o da bunda? Ai, que bunda gostosa. Queria uma assim pra mim também. Mentira, eu não vi, assim, não vi isso, não. Não, vambora. Último recado. É isso aí, galera. Acabou o vídeo e se inscreve no Papo Escroto. 40. Nossa, ficou muito louco. Ai, tá verde. Você parece o Ganso, cara. Ganso? Leandro. Santos. É.